Espocacilândia, a capital do rodeio do Mato Grosso do Sul, te espera. Te espera. De 25 a 29 de julho, Cacilândia, Cacilândia vai tremer com os melhores shows do Brasil. Dia 25, Gustavo Mioto. Dia 26, o fenômeno Anitta. Dia 27, os Brutos, Jades e Jadson. Dia 28, é clássico, é Chitãozinho e Chororó. E pra encerrar, dia 29, final do rodeio e queima de fogos. Espocacilândia, o melhor rodeio com a maior premiação do Brasil. Espocacilândia 2018. Vendas. Sindicato Rural. Rafaela Calçados. Conveniência 3J. Ou pelo site Banca do Ingresso. Informações 6735962155. Realização. Sindicato Rural de Cacilândia. Sindicato Rural de Cacilândia. Seja bem-vindo ao Planeta dos Volts. Se você procura qualidade e honestidade, você está no lugar certo. Aqui no Estúdio Volts temos as melhores vozes do planeta. Gravamos para todo o território nacional. Tudo em áudio profissional. Informações pelo WhatsApp 091 99171 3427. Vem fazer parte da família Estúdio Volts. The Best Voices on the Planet.